envolvidos. E o presidente Michel Temer usou o Twitter para se pronunciar sobre a tragédia na creche no norte de Minas. Ele escreveu, abre aspas, lamento imensamente essa tragédia com as crianças em Janaúba. Quero expressar a minha solidariedade às famílias. Fecha aspas. E a nossa parceira TV Geral, Serra Geral...